senhoras e senhores, DG e Aline Ramos na pista do Domingão. Rapaz, casal, que explosão. Eu começo sempre por ela. Renata Loprete, seu comentário e a sua nota para a performance de DG e Aline Ramos. E a essa altura, todo mundo já me permite um momento fã. DG, caso de amor antigo, tá? Do dadinho de Cidade de Deus ao Oberdan de Todas as Flores. Tô com você em todas, sou muito fã. Depois, eu queria, agora indo para a dança de vocês, eu fiquei pensando na explosão nessa palavra, fiquei pensando na palavra alegria. Achei lindo que a música de vocês foi uma música do Tito Puente, que é o rei do mambo, que tem tudo a ver. Então, muito legal mesmo. Tipo raiz mesmo, tradição. E outra coisa que olhei também muito foi para como vocês conseguiram se ajudar. Se é a ideia de uma alegria contida, como o Carlinhos disse, assim, eu acho que a alegria de vocês, não sei se ela foi contida, mas assim, ela conseguiu fazer aquilo, Luciano, que a gente estava falando do jornalismo. Você olha e parece que é fácil. Eu fico só imaginando o trabalho envolvido até ficar assim. Mas é tão fácil que eu fico achando que eu posso fazer, o que não é verdade. Mas isso é graças a vocês. 10 para vocês. Obrigado. 10 da Renata. Edu, seu comentário e sua nota. DG, eu amo muito você, DG. A gente já se conhece, a gente já trabalhou junto. O DG realmente, ele é uma energia absurda, né? Ele tem uma energia incrível, uma alegria incrível. Eu tava dançando na minha aqui, na minha salsa imaginária, e eles estavam dançando num contratempo muito difícil, assim, de fazer, que eu tenho certeza que eu não conseguiria também realizar. Eu queria parabenizar vocês dois. Acho muito legal ela ser essa pessoa obsessiva também, porque bota a gente no eixo. E DG, você é um gênio, cara. Eu vou dar 10 em cima de 10 de Eduardo Esteves. Aqui não tem jeito. Zebrinha, seu comentário. Rafa, DG, não tem jeito. Zebrinha, seu comentário e sua nota. Foi muito legal vocês trazerem pra frente dos instrumentos que na salsa são cruciais, que são os timbales e os bongos. Vocês se plantaram lá em cima e vocês trouxeram esse contratempo que o Monsieur... É muito difícil, né? Ficou muito bacana, deu um colorido enorme que vocês fizeram. No princípio, houve uma certa dificuldade, porque acho que vocês, nesse tricoteio, vocês se embolaram um pouquinho. E DJ especialmente, dançar DJ não é chegar em algum lugar, é aproveitar cada passo desse caminho. Eu acho que vocês estavam correndo para chegar nesse final apoteótico, certo? Às vezes o retorno também atrapalha. Exato. Mas o dançar é para você aproveitar cada passo e colorir esse caminho. É o que a gente chega no final da sequência. Mas 9.5 pra gente. 9.5 do Zebrinha. Carlinhos Jesus. É muito interessante a evolução do DG, apesar da gente já esperar dele um corpo entregue à dança, porque ele tem esse traquejo, indiscutivelmente. Eu já acompanhei várias coisas que ele fez. E às vezes nem é só dançando. Atuando, a gente vê a expressão corporal, o que o corpo fala. Não é verbalizado, mas é dito pelo corpo. Indiscutível também o trabalho da Aline. Aqui vai todo o meu respeito ao casal. Mas realmente, o início houve ali um podemos chamar de erro. Não que seja uma coisa que ele não sabe dançar ou ela não soube ensinar. Não, coisas que acontecem até com a gente atuando, né, trabalhando no palco. Imagina, eu já caí no palco, eu já caí no chão, enfim. Então, mas aqui é uma competição, a gente tem que avaliar, tem respeito a todos os que já se apresentaram e que ainda vão se apresentar. Enfim, nada que desmereça todo o esforço e o trabalho de vocês, meu respeito, 9,4. Luciano, tem que dar um desconto, porque assim, eu ouvi daqui o sino fazer blém, blom, e ele continuou como se nada tivesse acontecido. Ana Botafogo, seu comentário e sua nota. Bom, eu achei que você fez todo o passo básico da salsa, muito bem, muito na música. Claro que esse começo foi um pouco encrencado, se eu posso dizer isso. Mas eu acho que mostrou muito o movimento da rumba, mostrou algumas, quando você estava sozinho, tentando mostrar os passos característicos e essa alegria e vigor da salsa. Gostei muito da sua atuação, 9.5. 9.5 de Ana Botafogo. DG, Aline, sofazão da Hebe para vocês. Muito obrigado, linda performance. Parabéns, gente!